Azar, eu não vou comprar outra feia. Ah, é muito feia. A dinâmica então. Fala, caralho! Tamo aí mais uma live aí bombando. Já é um boot aleatório, meu. Arthur Oliveira entrou. E Arthur? Como é que tá, Arthur? Não, vamos sim. Ah, preencher, meu. Pra quê? Agora já era. Clayton, Eliane. Eliane, você tá só de olho, Eliane. Sério mesmo? Que tu quer, ô? E aí, Claytinho? O bagulho, cara. O que, meu? Tô mandando já, calma, demora. Rapaziada, quem entrou agora aí, compartilha Eliane, a Twerk Live, compartilha aí, vamos bombar essa live aí. Dá pro Dudu aqui, hein. Boquina Nike aí, Claytinho. Tamo junto, boca de arroz. Deixa eu comprar um webcam, daí eu vou fazer o sinal da Boquina Nike. Gangue da Nike. Ah, é o boot? É, Turto, joga no PC ou no console? Coringa? Não, o Coringa não tá online aqui. Não sei onde ele anda. Acho que ele tá lá olhando o jogo lá no Kino. Quem que marcou no azul? Aonde vocês marcaram? Tava indo andar atrás do outro lá. Liane compartilhou aí, obrigado, Liane. E o Henrique, Liane, já que anda? Lucas Rosa entrou. Tá muito frio, né, Liane? Tá bom, tá bom, né? Cara, tá louco. É na cratera. Da Robene. Também caí mal pra caramba. Ah,
Cadê o Derek? Acho que alguém tá mudo aí. Ah, tô só com um M4. Tem que carregar tudo, Derek, né? É brabo. Aí, Deck, vou te dar teu selo de super fã. Sem shield, não tem shield aí. Tá de loot aí. O Alan Kaiser acabou de entrar. Aí, o Robopato. Normal. A China bota o nome pra Bootmaster 69. Opa. Aí, Pau X acabou de entrar na live aí. Aí, Paulo, como é que tá, meu irmão? Vou levar esse kit aqui pra ti, Dudu. Ah, eu vou ficar full aqui, ó. Pode pegar esse shieldinho, hein. Cadu Correia, Maurício Bebiger. Eu ia trocar essa 12 de tambor aqui por uma pump. Tem cara aí? Tem que matar os caras, meu. Olha o carro do leite de Zoala. Vou ter que superar. Canta aí, Alan. Vou divulgar teu vídeo aí, meu. Compartilha aí, Alan. Vamos passar o Fawex e o... E o Fawex. O Flakes. Quem é Flakes na vida, rapaz? Eu quero tirar um X1 com o Flakes. Pra até eu divulgar aí, ó. Esse evento. Ganhou. Ele espirrou, não aguentou.
Vai, vai. E aí, que ladrão de loot. O que eu tô fazendo? Cara, é que a... E o negócio de ruxador... Você é de família, né? Não. Paga pra mim, hein? Ei, Alan, vamos no jogo do Grêmio amanhã? Aonde? Tô chutando ele. Acho que eu já tenho ele. O traje? Qual skin? Ah, não. Tem que ser skin do passe. Mas tu tem que jogar tumulto pra te ganhar alguma coisa. Com quem tu gosta de jogar, comigo ou com o William? E tu, Dudu? Quem é que tá aí, o William? Despulha, entra lá, meu. Liane, a gente vai perder, Liane. Dois gols do Dudu. É de família isso aí, Deck, nem de estresse. Olha lá os caras descendo, ó. Tô em mim. Então, Minas maternas. Maternais. Tô perto de você aqui, Dudu. Ó. Opa. Tem cara nas costas, cuidado. Ele tá de sniper aí. Ah, sempre tô pensando, vamos H, velho. Bora, Derek. Ninguém pegou, caiu. Vai no jogo, Liane. Eu vou cair. Ele tem naquele bagulho. Ó, tem cara aí, ó. Ó, acertei 20. Oh!
Ai, não acredito. Também não vi. Olha lá, ó. Matou. Credo, cara. Não sei, abre o mapa e vê. Pegou meu cartão também. Ângelo Fazenda entrou, primo do Marlon. Dudu, até pica demais. Carlos William entrou. Lembra, já arrumou a internet? Matei na trap, dude. Mais fácil. Trancou ele, o burro. Ai. Bota a trap, bota. Ah, não, é dele. Bate com ele. Pô, dude, não é assim, cara. Sabe jogar. Bado. Tá de fetiche. Dudu, tu tá full raio do cara, Dudu. Se não ganhar, olha. Thank you.
Aí dá, velho. Ó, Dudu, Famel já tá jogando esse. Boa. Tá ruim de vida, meu. Não te bota pra cima. Se te derrubar, já era tudo. Tá, já era mais. Tá de paraquedas, meu. Se quiser, larga daí, derruba tudo e mata ele. Derruba tudo, cara. Sai daí, meu. Sai daí, derruba tudo, meu. O jogo tá tenso. Aí. Aê! Bonitinho! Bonitinho! Normal? Morreu antes de mim. Hã? O material dele. É guizada que tá assistindo e quiser jogar, deixa aí o seu nick aí, tem uma vaga no esquadrão. Na verdade duas, né? Porque tem um aí que eu vou te dizer. Aqui que eu vou compartilhar. O que falando? Focar no peixe. Servidor não demorado. Bom, ninguém tá dando bola pro que tá falando, cara. Quem tá falando? Dudu, Aleno. Ele não tá escutando, eu acho, Deck. Tem que aumentar o teu volume aí. Aí, Deck, falou que tá muito ruim. Quem falou? Bom, peço aqui. Vou chamar nos teus grupos lá. Nos grupos do Face, bota lá. Bota lá, tu nem participa dos grupos do Face. Aí aparece mais gente aí. Bota lá no teu Face lá, meu. Batei o Flix. Mistraful. Lago? Pra que tu pulou, Deck? Vai lago. Cara, vamos aonde? Lago? Que você passa, amigo? Infelizmente vou ter que se mutar. Eu já dei entrevista em espanhol, meu, não me custa nada. Dentro de la cancha com Rafa Sobes e Fernandon. El bombom continua preto. É o Capo Bombom.
pior arma do jogo. Bombom tá com saudade do Dudu, o Willy falou. Uhum. Aí Willy, quando é que tu vai arrumar a internet? Puxador deck. Quem tá tirando minha bobada? Mas tem carga contigo. Não sei, só vou usar tá lagando ainda. Que coisou isso aqui, cara? Trocar de ciência, esse skin aqui é muito focado. Todo mundo foca nela. Mas esse skin é bonito do jogo. Ai, cara, tá skin horrorosa lá. Vou deixar mais um pouco dele. Vai esquadrão. O Ângelo fazendo tá assistindo. A Dudu. Acho que eu tô jogando hoje, só tocava a bola um pro outro. Até essa Dudu tá entrosada. Mas não ganha uma partida. Da Mago é com coisa é primo do Mago. E o rifle de caça nunca mais.
Face the full. Ele nem vai dar face, ele nem vai dar face, é verdade. Não, mas... Ó o foguete. Ok. O Dudu tá lá no... Dudu tá lá no hemisfério sul. Anderson Oliveira acabou de entrar. Dudu, tu matou um squad? Não, cara. Tá bom. Ó. Tem alguém de sniper aí, sniper pesado. Tá de fechiche. Acabou a fantasminha ali, tá lá e lá, ó. Ah, fugiu, tá lá, ó. Tá pra cá, ó. Não vai fugir tão longe. Tá por aqui. Ah, bate em cara lá na frente. É eu, doente. Lá, tá lá e lá, ó. Ah, tá muito longe. Acho que vale a pena não matar ele. Tem, não. Não tem, não tem daí. Ai, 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 vai começar, cara. Ah, não, me pegou cagando. Tá em um embaixo ali, ó. Cuidado lá, ó. Cuidado, vai ver, tá subindo. Alguém tem kit ou alguma coisa? Cara, sei. Matei um lá embaixo. Ah, eu, meu, olha só como é que tá minha vida, filho. É mentira que ele tinha que ela me deu. Alguém mostrou uma rampa pra mim com esse material. Ó. Oh. Meu, vem comigo, Isada. Ah, você não avisar, cara. Avisaram o quê, cara? Da fogueira. Tem cara aqui na frente. Aham, meu. Eu vou ter que ficar na boss, não posso rushar. Você
Larga aí, cara. Ué, por que eu não posso pegar? Tu vai botar esse troço sem sustentação aí, cara. Ah, que louco, troço. Ó, o cara roubou minha sniper, meu. O cara é chinelo. Ah, ô meu, esse cara tá roubando loot, cara. Perfeito, loot. Não. Tem cara aqui, ó. Aqui, ó, tem mais loot aqui, meu, ó. Aí, ó. Meu, aqui tem loot, ó. Ah, Betão, vem pra cá, meu. Que chudinho, ó. Tô indo, velho. Ah, valeu, Anderson. Obrigado aí, mano. Tamo junto, Anderson. Também, se alguém quiser me patrocinar aí, tô aceitando. Ô, meu, preciso de mais atadura, mano. Uau! Credo, cara, os gritos tão voando, meu. Aí, gurizada, que quer nos apoiar aí, divulga aí. A gente conseguiu um patrocínio bem forte. Deck nunca ganhou 2 seguidos na vida dele. É, contigo Dudu sim. Antônio Bonato acabou de entrar aí.
Cheguei do carregador. Tira. Cheguei do carregador, cara. Deixa eu compartilhar o bagulho. Mas bah, ente, ganhamos várias. Vou ganhar mais uma, deck. Vou tentar ganhar a terceira seguida. Pra nós. Tentar ganhar aí, né, meu? Tentar bater o recorde, né? Porque é difícil ganhar duas partidas seguidas, não mais contigo, né, deck? É. Tá, meu, quem é que já caiu? Claro, o Henrique é uma criança. Não, muita gente. Vai ser ruim então, meu. Vai tá ruim, vai tá ruim. Tá ruim, tá ruim, tá ruim. Aí, muita gente, meu. Ai, não acredito, cara. Claro. Quem caiu com a arma, fudeu. Caímos lá pra caramba, velho. Isso não existe. É, Antoninho, obrigado por ter compartilhado aí, meu. Tamo junto ou não? Ô meu, não dá pra ir atrás desses boot aí, cara. Porra, nem pra vocês jogam Fortnite. Mas dá uma risada junto. Eu vi. Isso aí eu nem vou dizer o que que é, né? É aquela velha história. Vou trocar de skin. Vou de cinza ou 1. Cinza ou 1, zero, mano. Eu também, falta pouco. Vou de caveirinha. Nós já ganhamos já, Guilherme. Ganhamos 3 já, ou
duas seguidas, não lembro. Não, foi duas. Ganhamos duas já. Conseguimos ganhar com o Dudu e o Derek pra te ver, mano. É algo da natureza, meu, que não é normal. Aí, Marcos Cauã de Souza, Tigrinho, o irmão do Biel. Aí, gurizada, que entrou. Ô, Cauã, compartilha aí, meu. Tu, Cauã, os guri aí, meu. Dá uma força aí. Vamos chegar aos 1000 visualizações. Agora vamos ganhar, né, gurizada? Fazer bonito aí, depois tem gente olhando aí. Tá me dando uma sede. Uma sede. Olha. Ah, não. Maicon D, olha o nome do Cardo. A voz dele. Nome de abobado. É o Dila. Nome de abobado, filho. Eu também. Dudu afundando, bata louca, Guilherme Leite, do Tibaiano. É que tá frio o leite. Aí congela as mãos, aí tu sabe como é que é. Tá afundando. Certo, Cauã, tamo junto. Que é que bota essas pranchas aqui, meu? Ah, tá louco. Ah, cai lá embaixo. M4A1. Que é isso? Alguém que tá full shield, vem aqui comigo. Tem um shieldão sobrando só. Se alguém tiver shieldinho, a gente pode ficar full nós tudo. Ó, aqui ó. Ó, vamos fazer o seguinte, ó. Eu tomo um. Sim. Ó, deck. Alguém me consegue mais um shieldinho pra gente ficar full aqui, eu, Dudu. Daí a gente pega, dá mais um shieldinho, os três que sobrou teu. Aí nós todos ficamos full. Eu ia falar. É pra falar bonito, não é? Tá ao vivo. Achou o tchudão? Então eu vou dar nesses dois aqui então. Vem. Tá com dois shieldão? Tá. Ah, lá onde é que tá o ping? Agora desceu, estabilizou. Acho que o Márcio tá em casa, aí tu já sabe, né? Olha lá, subiu de novo. Tá muito lagado, velho. Isso não pode ser verdade. Ô, vó, sai da internet. Ô, Shieldman. Ai, vai começar a lagar. Agora, agora. Mas se vai morrer, é a culpa do lag.
Sim, por isso que eu te disse. Luteia! Ninguém luteia a casa de velho. Ninguém vai lutar com ela, Derek. Ó, Derek, compartilha pra te ganhar o selo de super fã. Ó, vai estourar safe. Todo mundo já lutou. Tem que largar daqui, meu. Essa safe é muito rápida. Meu bot. O Michael Dilla. Safe tá muito longe ou não? Não. Tá dando. O Gol tá com a patrocínio do da Razer. Melhor que nada. E agora, meu, não vem ninguém pro canal rushar. Deck, tá de bolinha aí, Deck. Será que o Deck mutou de novo? Michael Lidland, sei lá o nome desse cara aí. Bobado. O Dila, o... Oh. Não sei. O Deck tá tomando dano. É, bom, falou que tu é fraco aqui, ó. Deck. Aonde do marca aí? Pega lá nas costas. Tem Guaranave então aqui, ó. Guaranave então, tem dois. Vou levar os dois.
É valente? Tem cara embaixo. Eles vão derrubar tudo. Vamos dar um ataque aéreo neles então. Já que estão. Foi eu que achei. Não como? Uhum. Esse ataque aéreo aí é muito forte. O bagulho não é de brincadeira. Tem uma 12 do. Deck, vem aqui, vem aqui. Deck, desce, vem aqui rápido. Fica... Calma, Deck, calma, Deck, calma. Não, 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 não. Pega aí, pega aí. Também tem. Deck, não vai muito, Deck. Pega aí que eu vou te ajudar, meu. Fica parado. Ó, 23. Pega meu cartão, alguém. Tá aí bem pertinho, hein. Tá na frente do deck. Tá na frente do deck meu cartão. Ô, deck, pega um cartão lá, meu. Bala, tava te salvando, os caras me mataram. Cadê o cartão, cara? Tem cara aqui, tem cara aqui. Que essa não tem não como não ganhar. Ah, isso aí foi ruim. Tudo pegou um refrizão pra nós lá. Se ganhar não. O tá de calça, hein? Tá frio pra descer lá embaixo, cara. Na cal?
Tá, Dudu, vai lá, meu. Pega um refrizão pra nós, as ganha. Ô, William, compartilha aí, William. William! Já tava pesado com mochila, agora vai ficar mais... Tem que botar uma âncora no teu pescoço e te jogar no rio, Deck. Pegar a skin mais bonita do jogo. Ô meu, só pode chamar por essa skin, cara. Bota o Brasil, não, Brasil não. Ah, Brasil é muito chamativo, velho. Cadê o bonequinho? Bota aí, William. Não, bota aí. Dudu afunda a barca, diz o Marcos Cauã. Aí, Ângelo, obrigado por ter compartilhado aí, Ângelo. Tamo junto. Agora foi só assim. A gente tá bombando. Vado, feita pra pegar a refusão lá. Cai aonde? Robson Saraiva. Aí, galinho, tamo junto. Olha a pena esse jogo, jogo de verdade. Arthur, tá jogando em qual console, meu? No PC, no Xbox? É o Xonguinha? É, Xonguinha? Qual plataforma tá jogando, velho? Chonguinha, a fera. Ó, tem dois lá. E meu amigo, cara? Aquele lá é pro um do William. Não sei o que escolheu cair aqui. Foi algum boot. Vou tentar explicar. Quer tirar a conclusão depois? Eu só não vou porque eu não tô afim. Essa arma podre aqui, essa arma aqui é a batida do jogo, meu. E o que que tocou aquilo lá, cara? Vem que a arma caiu ali, velho. Ah, meu, tá no PC é ruim de não jogar, velho. Os caras são muito bons. E o Dudu não consegue jogar. Oh, alguém me levanta aqui, meu. Se alguém conseguir.
O Willy tá voltando, hein, cara. Que é? Não caiu ainda? Deixa eu pegar o kitzão, né? Aí o Poli tem ido lá. Pegou pra 3, olha quem tá falando pra levantar, pra pegar o cartão dele. É, Deg. Fica assistindo a aula. O Deck largou. Ah, só um chutinho, tá até de sacanagem comigo. Ele quitou, cara. Ele tá me assistindo, seu bobado. Ele quis aparecer. Morreu já. Aí, Deck. Ah, meu, tem que largar pra cima. Só o Dudu joga arena, ele tenta na verdade. Ele tá na divisão 2. Ele caiu, ele tava na 3. Que tiroteio é esse, hein, meu? Não, tô aqui. Tá. Tem outra ali, ó. Vai ver uma P90 agora. Começa a pistola de doente. Ó, oh, ele caiu? Não. Arrumou na internet, velho? Compartilha então a live, hein? Depois, não precisa ser agora. Sete tá aqui no meu PC.
Ah, ele só não bota a parede, tinha tomado só uma. Tá me bugando, é tu. Aonde? Olha esses caras, meu. Marca onde é que estão aí, Will. Tô conseguindo ver eles, mano. Morreu. Finalizo. Bonitinho. Focar, né, meu? Sou melhor. Luciano Rios de Campos. E aí, meu goleiro, tudo bom? Falei mesmo que essas skins. Baldeck saiu mesmo, cara. É bobado. Olha que essa skin do John Wick é muito feia. Tá, meu, entra lá no meu coisa lá na minha página. Curte e compartilha. Tamo na live, Rick. Sinalizador. Oi, Fiat.
Oi, compartilha isso se puder. Do grupo do Zeca aí nos Green. Guilherme Leite. Durma com Deus ele. Will saiu? Hum? Ele não vai voltar? Sei lá, meu. Quem tirou foi tu primeiro. Hã? Battle Royale. É Gustavo. E o Henrique, vulgo ou peidola?
Esse frio tá bom pro cara tomar um whisky, né, Rei? O quentão. Eliane, tamo junto. O Henrique tá online, Eliane. Tu deixou ele jogar? Ah, domingo não metemos um quentão, Rick. Aqui, lá, aqui em casa. Valendo. Ataque aéreo. Vai nave então. Dois. Dá pra ficar quase fogo. Vem aqui, Guizão. Dudu, vem aqui. A mão se relada do logo. Tem cara aí. Uma 12, nem tá bom, né? Malzito. Dudu, vamos logo, meu. Sei lá. Caiu um pedaço de ti. Sobrou um ainda, Zé Ruelo. Mais Guaraná, deixa que eu levo. Tá muito fácil achar esse Guaraná, né? Dudu, com quem tu aprendeu a jogar Fortnite? Até Gustavo, baixa Fortnite pra jogar junto, velho. É o Zeca. Ali ele tá só no vinho, Liane. Henrique TSJ. Eu sempre deixo a 12 no meio, a Scar primeiro e a SMG. E por último eu deixo os kits, né, de sobrevivência e essas coisas todas. Foi assim que eu aprendi a jogar com o Fallout. Vai Guaraná lá. Eu tô voado no depósito de Evandro, sabe? Eu só refri. Alguém leva. Aham.
Teu tio, Gui. Alegria, alegria. Ele tá bem loucão, né? Paulo da Silva DJ. Aí, angolano, como é que tá? Meu amigo angolano. Tá esquentando então, Liane? Já matou. Tá, ah, Guzada, vamos, meu, vem. Vem pra cá. Esse aí tá pegando. Não tá esquentando pra ver o guerreiro? O Rick matou, meu. Lá atrás, ó. Cadê Fly? The Fly. Eu tô levando 3 Guaraná. Tem cara aqui na frente, ó. Aqui, ó. Mais uma live. Tão tudo aqui, meu. Embaixo, me fudi. Ué, tá lagando, meu. Aqui, dois caem em mim, meu. Ah, não acredito. Certo, Liane, viu? A Liane prometeu um Goianá se o Inter ganhar amanhã lá no depósito do Evandro. Promete a dívida dela. Dudu, pega meu coisa lá, o ataque faz ataque aéreo. Eu só morri porque o Lucas começou a lagar. Olha lá, mirando em cima, deu. Então olha lá, meu burro. Olha só, o Dudu tá mirando em cima. Caiu. Aqui pra ele.
Pega o Guaraná, o burro. Vai na pesada aí, ó. Não, não, o conteúdo é só o Royale hoje. Cadu, tá feia a coisa, hein? Eu tô te matar, mano. Tá bom. 2-0 pro Palmeiras amanhã, então. Ô, Deck, joga sério, Deck. Sem reganho. Tudo, se quiser sair do coisa assim. Tudo de futebolzinho. Bota aí, meu. Canadá. Mario John Wick. Keanu Reeves. Keanu Reeves, ele tirou o próprio rim pra poder doar pra uma pessoa. Ele mesmo fez a transfusão. O Keanu Reeves conseguiu sobreviver no deserto só apenas com um copo d'água. Ele não aprendeu ainda. Keanu Reeves. O Dudu parece o cachorrinho do MIB. Cara, tá louco? Sinto muito frio. Tu viu a desculpa dele, Deck? Porque tá morrendo. Porque tá muito frio. Que frio, rapaz. Que frio, rapaz. Esse guard jogando. Eu tô até estrelhando, velho. Amanhã o Filipão vai fazer o crime, Liane. Deck, nem sabe quem perguntou por ti. O Juliano. O gordinho. Aham. Cara, qual moral de... Engraçado. Pra mim também.
Caiu gente aí ou não? Acho pura. Não caiu ninguém aí? Só acho lag. Olha que tá, tu tá no time. Puxa, shield já. Beleza, Duri. Cura. Pega, eu já vou aí, Dé. Dá uma segurada aí. Tá, eu tô full shield, pode tomar. Como tá, cara? Não me cura. Pra isso tu serve. O Kenan Reeves, ele ganhou uma partida de Fortnite só com uma pistola. Não, essa aqui, ó. Mas o melhor é o Tecnosh ainda disparado. Mas nem joga mais esses games, acho que é lá de mano. Nunca mais ouvi falar nele. Caiu, né? Meu, os caras estão jogando melhorzinho já. Ah, bicho muito louco na sniper. É, ele nunca mais falou comigo, né, meu? Aí tudo. A gente conversava direto, sobre game e coisa. Aí ele me convidou pra fazer uma duo com ele no PUBG, né? Eu falei, bah, agora eu tô jogando só Fortnite, falei pra ele. Mas o Dudu viu o Nyx, ele parou, não fez mais nada. Falou, pra eu matar a Nyx. Me mata, Nyx. Um forte beats aqui, ó. Ali tem o suco ali embaixo. Ah, me dá a deploy, pô. Eu não vou levar aqui. Não tem paciência pra estar quitando suas merdas aqui, hein? Qual skin essa? Eu acho que tem que ser da goiazinha. O traje Vega dentro de uma estrutura de nave espacial.
Keno Reeves ganhou uma partida solo squad. Só com uma P90. Agora, né? Normal. Olha lá o ruxador, olha daí, olha que já que tá. Não, nem me fala mais esse jogo. Só me deu frustrações. Gastei um dinheirão comprando skin e não consegui jogar o jogo. Ó. Tá tudo aqui, ó. Sepelado. Toma, tomou trap, aqui tá morto. Tomou outra trap, ô bobado. Vai que eles estão quase mortos, meu. Tomaram trap os dois. É o Keno Reeves, rapaz, eu disse. Vai que eles estão miadão. Tomaram trap os dois. Pega o outro e o meu. Pra acabar o tempo, meu. Eles já pegaram. Não tem trap, Word. Pega a costa aí, pega a costa aí. Boa! Parabéns, velho, que tá aprendendo a jogar Fortnite agora. Ó, meu, eu tinha o kit, cara. Oh, pega uma doce pra mim também, né? O Rick. Eu vou levar essa poxa. Pega uma doce pra mim, Rick, por favor. Ó, trap. É. Teve uma que eu botei lá, mas deu 150 nos caras, cara. Keno Reeves, hoje um penhasco sem morrer. Keno Reeves caiu do penhasco e não morreu. Ele tem uma asa delta. O cara é o Keno Reeves, rapaz, o cara não morre. Ele morre em algum filme dele? Não, então, o cara é ídolo. Keno Reeves é o deck.
Dudu, tu olhou o novo filme do John Wick? Ah, tem uma fogueira lá, meu. Na Netflix é qual? O 2 ou 1? O 1 e na... No Telecine é o 2. Aí o 3 tem que olhar num site lá. É, trimassa. É mais tri 1 que tem um cachorrinho. O 1 é na Netflix. Acho que já saiu o 2, não sei. Então é um cachorrinho no começo? Eles matam o cachorrinho? Então é o 2, né? O burro. O 1 é o John Wick, o dia ruim para morrer. Ah, para, o Wick tá usando fogueira. Ô, mano, o 3 é muito tri-deck. Tem que olhar, meu. Mas todos são tri, meu mal. O Team Sky é bom pra caralho. Tem que olhar também o Matrix. Eu preciso de uma M4 só. Daqui não vai acertar um tiro no cara. Olha lá. Meu, como assim, Deck? Tava sem arma, cara. Pode chutei, mas bravo agora na frente do mundo. Tem um carinha aqui em mim. Ah, tá fazendo a safe. Vamos todo mundo morrer. Tem cara nas costas. Que eu sem querer. Napolito. Bombeiros do Rio Grande do Norte. Ah, é. Vamos jogar mais uma então, a finaleira então, a saideira. Ô, oh, Dudu saiu, meu. Tem que tirar ele do grupo, hein. Dá ideia, quem não fazer? Ah, saca todo mundo. Pra live então no FIFA.
Hunger in my heart, I'm an animal. Porque todavía hay de que
vida.